Emerson nos teclados, fazendo um forrozão arretado. E vamos mandar um alôzão aí pro nosso amigo Gilson Divulgações aí com a gente, o Garotinho Moral. Uou! É show! Esse tom de voz eu reconheço, uma mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a sua coragem de me ligar. Eu pensei que só estava alimentando uma loucura na minha cabeça, mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. Tanto amor guardado, tanto tempo e a gente se perdendo à toa por conta de outra pessoa. Só dá pra saber se acontecer. Vai, meu tecladista! E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, eu tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, eu tinha feito antes. E a galera? No fundo, fomos bons amantes. E é o fim daquele medo gordo. E é o fim daquele medo gordo. Isso é JR. E é o fim daquele medo bobo. Tá com o dedo, meu tecladista. Ao vivo! Vamos mandar um alôzão aí pro Francisco Bezerra, né? Menino os teclados aí, pra minha esposa, né? Tá nos assistindo em peso em casa, mas meu moleque. Ô, paixão! Virou!